Ô, minha filha, bom dia. Você já acorda espuleta, hein? Deus abençoe você. Ai, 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 ai. Ó, ó, bicho Maria. Opa. Você tá boa? Ó, oh, latino? Não é possível. Ó, oh, hoje ela tá no 12, hein? Ih. E, ó, ó. Você tem nem tamanho de cachorro? Por que você é brava? Ó, ih, por que você é brava desse jeito? Ixi, Maria. Ó, oh, olha, ficou brava até com os travesseiros. Ih, meu divino. Ó, oh, abençoa você e te acalma, pelo amor de... Opa, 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 você leva com a minha meia. Pera, pera. Ó, oh, vem aqui com a minha meia. Vem aqui com a minha meia. Ó, oh, vem aqui, me devolve minha meia. Ó, oh, me dá esse trem aqui, sem vergonha. Olha, solta minha meia, rapaz. Não é pra pegar não, viu? Um monte de duas pessoas falando aí que quer ir no Arraiá do Jacques. Tá chegando, vai ser dia 20 de junho. E eu te perguntar pra vocês, vocês querem que eu poste aqui? Quem que é a primeira atração que vai cantar lá no nosso Arraiá do Jacques? Vocês querem que eu poste aqui hoje? Oi, beleza. Calma, Dias. Vem aqui. Brisa. Vem aqui. Onde vocês lá vai? Primeira volta da brisa na rua. Ó, ó. Ixi, ela ainda não sabe o que é esse trem, não. Ó, ó, minha filha. É... Ixi. Ó, ó, ó. Brisa, calma, brisa. Vamos. Vem. Vem. Ó, primeiro passeio da brisa. Coitada, perdidinha. Nunca pôs uma coisa nela, coleira. Parece que ela já tá acostumando. Não, mas que tamanho, parece um rato. Trem pequeno. E minha mãe tá com o shortinho guerreiro ali. Ó. Olha o céu como tá bonito hoje. Olha. Tá bonito, né? Rapaz, mais capivara, tá ali. Bonito dia. Céu hoje, olha. Ó, latindo desse tamanho. Por que esses cachorros pequenos é bravo de jeito? Não tem ninguém passando na rua latindo.